最初の方に来た皆さん、そしてテレビの前で応援された皆さん、2011 J1 リーグ優勝チーム、柏レイソルです。メルシーニョ監督より、pelo apoio que vocês nos deram aqui em todas as rodadas, sempre nos incentivando, sempre apoiando os atletas dentro do campo. Então nós também estamos festejando com vocês, porque vocês merecem, e vamos continuar perseguindo a vitória. Pelo pai do Rua, é hora de abrir o Rua. どんな時でも支えてくれる、サポーターの皆さんと一緒に勝ち取ったタイトルです。これから先もビトーキャーを求めて、みんなでいきたいと思っております。